Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast e no meu primeiro mês monetizado eu já fiz 3 mil dólares Só seguindo o que esse cara fala no curso dele Então se você quer ganhar dinheiro com internet e Youtube Sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição Existe intelectual burro ou isso é apenas uma falha de caráter? Não, é claro, a atividade intelectual ela pressupõe a possibilidade de ser correto No sentido científico, no sentido meditativo e não selo porque eu sou de filosofia. Muita gente diz: ah, a filosofia ajuda a pensar. Hum. Eu digo não necessariamente. Pensar é um atributo atávico da espécie. Sim. Não precisa ser ensinado. Segundo, não, mas é que a filosofia ensina a pensar certo. Eu digo não necessariamente. Né? Há muitos modos dentro da filosofia que induzem ao equívoco né? e que propositalmente driblam né? aquilo que as pessoas estão entendendo, que é uma forma de preste mental. Né? portanto é possível fazê-lo num país como o nosso em que há uma admiração muito grande por quem fala bem como se falar bem fosse sinal de inteligência né? é claro que é fácil você também dar esse passo não não é isso é que a filosofia ensina a pensar melhor e de modo mais livre falei não o nazismo também tem seus filósofos teve <laughs> e tem o fascismo teve e tem seus filósofos Sim. nesse sentido né? imaginar que um intelectual Seja na área de filosofia, seja no campo das ciências, né, da pesquisa pura, seja o que for, que não necessariamente essa pessoa tenha a possibilidade de ser parvo né, ou parva, uhum. é muito estranho. Sim, é, é possível. Eu, em vários momentos da minha atividade, quando eu olho para trás e vejo alguns tempos, ou me ouço né, em algumas situações daquilo que falava, né, o mundo digital favoreceu muito a gente poder se ouvir de novo os registros Diz, são Nossa, como é lá, que né? eu dei esse passo ou esse, esse caminho, né? Ele não deveria ter olhando alguns momentos as situações em que, né? Eu nunca me esqueço de uma circunstância que jamais eu repeti falta, claro, ali de experiência. Depois de muito tempo, em que para especificar numa conversa numa sala o que era uma coisa fofa, porque eu estava dando exemplo de coisas que você não consegue entender intelectualmente ou você tem o experimento por exemplo eu não consigo ensinar para você o gosto de uma laranja tá. certo uhum. você dirá não mas é parecido com o que é, é, certo é, é. ou tem a experiência empírica né, concreta e aí é uma redundância mas é necessário ou não tem como e eu fui explicar o que que é uma coisa fofa né? ou você faz o gesto ou você entrega mas o gesto não especifica e ao fazê-lo, eu segurei no braço de uma pessoa que estava à minha frente. Por exemplo, né, você, você tem um braço fofo. Pega na barriga da pessoa. Isso. Você é fofo. Mas foi absoluta. Era a primeira pessoa que estava na minha frente. Uhum. Não, não havia nem uma intenção. Aquilo produziu né, um desconforto tão grande. Era alguém com quem eu tinha, na pessoa. Porque eu não tinha notado que ela tinha mais obesidade, até né, do que ela admitia para ela mesma ou para ele mesmo, no caso. Ah, né? E aquilo ofendeu a pessoa. Suou como se você claro, tivesse. Dizendo... Aquilo a ofendeu. Aquilo, da minha parte, foi uma desatenção. Né? Eu não ter prestado atenção. Porque se poderia dizer assim: eu não notei que você era gorda, <laughs> o que é pior ainda, né? E eu falei sem pensar, falei, então não faça isso. Então, é claro que um intelectual pode sim cometer disparates, né? pode uhum. ser capaz de uhum. coisas que não deve, na prática e, né, e na escrita. Agora, já que você entrou nesse exemplo especificamente, eu acho que esse exemplo quer dizer mais do que isso. Isso acontece geralmente na comunicação em todos os cantos. Você fala algo sem a intenção da ofensa. Aquilo, eu já, ofensa. Eu já é. entrei no modo, no modo cortela de, Sim. de verbalizar. Ofensa. Ofensa. Eu, eu. E essa pessoa, você não tem o um intuito de ofender. Essa pessoa se ofende. Como é que você faz para controlar isso? Porque, por exemplo, você não é culpado dessa pessoa ter os seus traumas, ela ter sua vivência, de ela de ela, de ela absorver aquela informação de maneira que a agrida. Você não tem responsabilidade sobre isso, sobre nenhuma no teu não. Na, na, no teu é, gesto. Eu não isso tenho. acontece geralmente na comunicação. Quando eu faço um comentário, uma piada, uma conversa no casal que briga, eu não quis dizer isso. Aí daqui a pouco essa pessoa se ofende porque ela tem né? um background ela tem, uma, ela tem informações que faz com que ela assuma uma interpretação e eu sou obrigado agora a abraçar essa responsabilidade e não me pedir mas desculpa. você você que se comunica e eu também em público ah. portanto é diferente de uma conversa mas acontece nas acontece, conversas é claro, também claro também mas na conversa você Normalmente consegue refazer porque você vai ter uma convivência com a pessoa, Sim. em tese que você vai né, reatar, né, juntar os caquinhos Sim. e colá-los outra vez. É... Você não tem que se subordinar a isso, mas tem que levar em conta. Uhum. Eu tenho de levar em conta, eu não tenho que me subordinar, eu não tenho que me calar. Né? Eu não preciso silenciar aquilo que eu vou fazer, mas eu preciso levar em conta que eu posso estar. É, mexendo com suscetibilidades que, embora eu não seja responsável por ela ser daquele modo, eu posso machucá-la. Mas isso... Se eu puder evitar fazer ah. isso, não é? há coisas que não estão na minha consciência. Quando eu vou falar sobre um tema determinado, quando eu vou escrever sobre um assunto que eu sei que ele tem arestas, uhum. eu tenho que redobrar meu cuidado. Se, mas aí eu te pergunto, Cortella, desculpa te interromper, isso não acaba te tolindo, não, te cerceando? Não, não me torna mais criativo. Vou okay. lembrar algo. É, o que eu vou falar é aquilo que se chama de argumento de autoridade por causa da idade. Tá bom. Não tem a ver. Né? Você não vivenciou, né? você pegou uma parceria, nasceu... Durante a ditadura militar e ah, empresarial no Brasil. Isso. E não pegou a censura daquele momento. Não. Justamente. Governamental, não. É. Não. A censura que foi feita naquele momento, ela não impediu a criatividade. Sim. Se você observar, a expressão musical, a expressão do teatro, a expressão né, daquilo que é a comunicação, ela teve que encontrar outros caminhos nos quais ela redobrou a inteligência. Sim. Haja vista... Que nós somos capazes né, de rememorar algumas das peças de teatro, algumas das novelas que foram produzidas naquele momento. Não que a censura ajude a criatividade, ela obriga mais do que ajudar. Por isso, não é que eu, Cortela, queira silenciar o tema porque alguém se fere, mas eu preciso redobrar o meu esforço para eu não dar um passo desnecessário. Meu lema no campo da comunicação, e talvez, né? Isso possa parecer até inocente, mas é não ria de mim, ria comigo. Perfeito. Não ria de mim, ria comigo. A gozação na escola, aquilo que hoje, de modo estranho, é chamado de bullying, porque existe o verbo bulir em português, né? Uhum. Não precisa usar o inglês. Né? Existe o verbo bulir. Sim, bulir, você não vai bulir nisso, menino. Macaco que bule muito, que é chumbo, né? Claro, na minha infância, eu li Bulir. Monteiro Lobato. Bulir, Bulir. Eu li Monteiro Lobato. O primeiro livro inteiro que eu li na minha vida foi Reinações da Arizinha, que era proibida a leitura, porque minha família é tradição católica. E os livros do Monteiro Lobato entravam no Index Librorum Prohibitorum. Na minha família também era proibido, mas é por causa do narizinho. Então. Porque todos os judeus, claro, narigudos, sim. a então, gente era. Pro... Qualquer coisa que tivesse narizinho, a gente era então, proibido. E, aí, né? e narizinho ali era inho, né? É, é certo? É, Portanto, exatamente. Se fosse Rano de e então jamais você poderia. <laughs> né, nem chegar perto. Né? Ora, quando a gente olha aquilo que né, é a possibilidade né, de bulir está lá no Monteiro Lobato. O verbo bulir é um verbo que existe em português. Por que, que eu falava isso? Porque o que hoje se chama de bullying não é a brincadeira, a gozação. Porque a brincadeira, a gozação, num grupo, numa turma, numa família, ela tem uma reciprocidade. Quem é caipira como eu, gosta de jogar truco. O jogo de truco, que aliás veio para nós via Rio Grande do Sul, uh -huh. a primeira menção ao jogo de truco foi Mário de Andrade numa cunaíma. Certo? Não sabia disso. É. Que vem da Argentina, no jogo, da Itália ah. para a Argentina e depois para cá. O interessante é que no jogo de truco, para quem já viu jogar, você xinga o outro. Você sobe na mesa você diz: "Você é o ladrão", né? Você fala: "Você é um imbecil", etc. Mas o outro também fala. Certo? E você é humilhado e a é humilhação é recíproca, porque agora eu te humilho na outra é o contrário. Na escola mais antiga você não tinha uma dimensão onde se pudesse maximizar a ofensa né, a ponto dela se tornar algo que não tivesse reciprocidade. O uhum. que caracteriza o bullying né, é exatamente não poder haver o outro lado. Eu não faço o que comediantes, alguns fazem, que é falar com alguém da plateia. É, eu não faço isso também. Isso. Não faço. Nas palestras, eu não. não. Aprendi como? Veja o que é uma coisa fofa, é. <laughs> certo? Mais Agora, um motivo para eu não falar com a plateia. A grande questão: será que eu fui ofensivo para a pessoa? Fui. Será que eu quis fazê-lo? Não. Será que existe responsabilidade naquilo? Sem dúvida. O que não existe é dolo ou dolo existe culpa. A sua intenção Isso. não era não de ferir. era, mas machucou. É? A frase vai doer mais em mim do que em você. Né? Até, como se diz no Rio Grande Até pai e mãe já falaram isso um é, dia é. Certo? Então, Sim. esta ideia né, De uma cautela É de muito diferente de uma anulação né, Da minha forma de comunicação né? é, O politicamente correto Ele funciona né, Muito mais por algo que um dia Eu gosto de citar isso O Lenin tem um texto né, O Vladimir lixo, o Leonov o Lenin Tem um hum. texto sobre a teoria da curvatura da vara quando você pega uma vareta né, e você apende para um lado, quando você solta, ela vai para o outro lado. Ela demora algum tempo para a obtenção de um equilíbrio, quando essa vareta é mexida. E nós, hoje, com o politicamente correto, a gente foi por um extremo. E nós estamos equilibrando um pouco o modo de comunicação. Né? Algumas das coisas que eu é, falava, algum tempo, numa coisa que produziam um até riso, numa palestra, eu recuei. Não porque eu queira me censurar, eu falei que eu sou capaz de inventar outra coisa, como faço? Não é que não chateie né, nenhuma pessoa. Não há como eu impedir que alguém absorva né, algo do modo próprio. Uhum. A frase antiga, Milor Fernandes dizia: o problema da idiosincrasia é que não tem um especialista para cuidar. Sim, sim, sim. Certo. Claro. E tal, lá. Não tem como lidar com o idiosincrático. Mas que a gente precisa tomar cautela, quem está com comunicação. Sem dúvida. Eu concordo. É que eu também vejo, Cortella, é, que a gente também, enquanto comunicador, tem um pouco a responsabilidade da provocação às vezes também, não. de passar por algo que eu acho que pode até te incomodar. Lide você também com isso, né? Porque se a gente não chega, às vezes realmente tem o a vareta, ela, ela, ela exagera para aquele lado tanto no politicamente correto. É. como na provocação, Sim, claro, a vareta ela claro, vai claro. longe mesmo. Eu acho que eu... Mas são atividades de comunicação diversas, né? Faz parte um pouco da tua atividade. Claro, claro. A iconoclastia, claro, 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 claro. Né? a demolição dos ídolos. <laughs> né? É difícil a gente lidar com algo desde a origem, né? Em que o humor não tem a tarefa, né? De como lembrava o Gil Vicente, castiga-te, rindo mores. moris. Né? Você... Mexe com os costumes rindo. Uhum. Então, eu... É muito diverso. Claro. Que Algo que está como é, possibilidade eu tenho, eu tenho, eu tenho. na atuação. A Cláudia, com quem eu sou casado, ela é gestora de teatro. Portanto, ela está habituada. Ela disse sempre que um espetáculo de teatro é uma mentira combinada. Né? Uhum. Eu vou para lá como espectador... Sabendo que ali as coisas parecerão verdadeiras... E você que está no palco fazendo uma coisa... Uhum. certo? Sim. Quando você conta uma das tuas histórias... No teu espetáculo... Né, daquilo que aconteceu na tua casa... Com a tua mulher, com o teu filho... Com a ex-mulher, com o ex-filho... Seja lá o que for... Nenhum hum. de nós ali imagina que aquilo é 100% é. coincidente... <laughs> Hoje é. em dia nós estamos vivendo um momento muito complicado... Porque, porque muitas vezes não é só... Aquele que me assiste ali na minha frente. É. Ah, às vezes essa informação sai daquele lugar e printa claro. no jornal. Isso. E aí é um lugar que não tô num ambiente de Exato. desconstrução que é o palco. É. Eu tô printado na página da revista Veja. Aí realmente até eu mesmo às vezes leio e falo Exato. que absurdo esse negócio. é absurdo, né? Por isso que o Manuel de Barros dizia, eu não, no que eu escrevo, eu não minto. Minto 10%, o resto eu invento. É. Né? Então, essa mentira combinada, isso. ela favorece um pouco mais a tua atividade. Claro, claro. Né? Não que eu não faça, isto é, também fazer palestra ou escrever livro é contar história. Claro. Né? É contar história, mas essa história, ela, tem, ela não tem tanta intenção de produzir o desconforto Sim. que uhum. o humor pode uhum. fazer. Né? Uhum. Se você, por exemplo, no Quilo Que Faço, ou outros homens e mulheres que fazem a mesma atividade. Eles não incomodassem, uhum. né? ficaria. Né? Eu sou capaz de fazer uma palestra inteirinha durante anos sem usar palavrão algum. E sou capaz de bater palma para o meu amigo Clóvis de Barros Filho, com quem você já conversou, uhum. que coloca o palavrão de um modo inacreditável. Uhum. Né? Eu sou capaz de ser politicamente incorreto contra o politicamente correto, como o Podé faz em vários momentos. Uhum. Né? E sou capaz de, usando a elegância do carnal com quem você já conversou, né, dar um passo em que ele é de um sarcasmo uhum. brutal. Eu posso dar esses passos. É uma questão de escolha. Espera-se, espera-se de alguém como Clóvis uma sinceridade e uma autenticidade que, se o Palavrão não vier, a gente se chateia, <laughs> certo? Portanto, né, é diferente o modo né, de presença.